você nos mostrou e nos ensinou o verdadeiro amor. Linda debutante, você é a estrela e nós desejamos que seu dia seja mágico. Feliz 15 anos, feliz início de vida, filha. Bem-vinda ao mundo do adulto. Sabemos que nenhuma outra hora é o momento exato de ser feliz e não agora. Você só vive uma vez. É sua obrigação aproveitar a vida da melhor forma possível. E lembre-se sempre, o valor das coisas não está no tempo que elas duram, mas na intensidade com que acontecem. Por isso existem momentos inesquecíveis, coisas inexplicáveis e pessoas incomparáveis como você.